Salve, salve galera, Rise Game na área com mais um vídeo aí pra vocês. Dessa vez a gente tá apresentando aí esse Vistabus Scania, né? Busão top aí. Pra fazer o download dele, a gente vai deixando o download direcionado lá pro canal que liberou o mod. Pra depois que você ativou ele no seu game, você vem aqui em compra de caminhões, né? Compra de concessionárias aqui. Acessar concessionário de mods. Aí você vai achar aqui, ó, DC3D. Aí você clica aqui, né, mano, e você vai personalizar. É o Vistabus LO aí, versão 2, né, da Scania, tá ok? Então, cabine é uma só, chassi, você tem esses opcionais aqui pra você tá escolhendo. Motores, tem 4 opções de motores aí, né, mano. Transmissões também tem 3 opções de transmissão. Interior tem 2, tá? Tem 2 opções, uma textura cinza e essa textura aqui, né, diferenciada ali. Skin, galera, tem um monte, então não vou mostrar todas não, vou clicar em algumas aqui para vocês estarem olhando. Tá bem da hora aí, tem template também para você poder fazer a sua skin, tá? Então tá aí bem da hora o mod, tem alguns opcionais, tá? Não vou focar tanto em opcionais aqui também para o vídeo não ficar muito longo, mas tem muita coisa que vocês podem estar mexendo. Que você pode estar mexendo na lotação do veículo ali, né? Você pode estar escolhendo ali os passageiros e tal. O Heitor mandando um salve aí pra vocês. Aqui vocês têm também o opcional do vidro ali. Você pode estar escolhendo. Aqui tem os opcionais aqui que você pode colocar aqui no cantinho da poltrona ali, ó. Olha lá a prancheta. Aí você pode escolher aqui o salgadinho ali e tal. O volante também dá pra você mudar aqui. Opcional de volante. Aqui você coloca ali, né? Do lado de fora aqui, ó. Você muda ali no letreiro ali. Aqui você tem o opcional do banco. Com a rimão ali. Mais o auxiliar de viagem, tá? Ali você pode colocar o chimarrão ali no canto ali também. Salve, salve, Heitor, é nóis. Então tá aí, galera. Download direcionado lá pro canal da DC3D. Espero que vocês curtam o busão aí. Bem da hora, beleza? Rise Game, valeu. Tamo junto e é nóis.